A movimentação nos portos públicos registrou alta no primeiro semestre do ano. Minérios e produtos agrícolas puxaram para cima os resultados dos portos públicos, enquanto outros setores da economia pisavam no freio. De acordo com o Ministério da Infraestrutura, foram mais de 168 milhões de toneladas transportadas no primeiro semestre do ano, contra 158 milhões nos seis primeiros meses de 2019. 10 milhões a mais, um aumento de 6,6% no período. Para o governo, a publicação da medida provisória, que flexibilizou as relações de trabalho durante a pandemia, foi fundamental. A MP foi muito importante, ela trouxe a escalação eletrônica, ela colocou os portos como uma atividade essencial, ela permitiu, ela cuidou da saúde dos funcionários, permitindo então o afastamento daqueles funcionários vulneráveis, mas com garantia de renda. Foi possível então manter os portos funcionando sem grandes problemas. A movimentação dos portos públicos puxou a alta do setor em geral. De janeiro a maio foram 436 milhões de toneladas, quase 4% a mais em relação ao mesmo período de 2019. Para o próximo semestre, nós esperamos também a continuidade desse crescimento e de tal forma que o crescimento anual seja na ordem de 6% a 7% em relação a 2019.